Vamos mais um. A gente corre pela areia da praça. Vogou a caixa de retocar tudo, Bruno. Onde que é, Julo? Esse bazarista? Como assim? Eu sei, uai. Olha que legal. Nem só sabe do gostar. Tá? If you like smoking weed, let me hear you say hell yeah. Hell yeah. Gotcha. Get these motherfuckers. Então vamos.